Então um gigante soltou um rugido tão horrível que até os pássaros foram sacudidos. Farei uma reformação. E depois? Ele jogou a pedra do menino. Preciso falar com a duquesa. É urgente. Certo, pirralhos. Acabou a história. Vão procurar seus pais. Mas, Sr. Palmeirim, e a história com Riddick e o dragão? Essa vai ficar para outra hora. Mas olhem bem para o homem diante de vocês agora. Este é Geralt de Rivia, o mestre bruxo que estendeu sua mão valente à derrota do gigante Goliath. Mestre bruxo! É verdade que a virtude sempre vence a vilania. Nem sempre. Pode ser um ou outro. Às vezes a virtude vence. Às vezes a vilania se sai melhor. Ainda vale a pena ser bom. A história do Palmeirim. Pense nela. Um homem decente atrai mais gente do bem. Faz amigos com quem pode contar. Um ladrão só pode contar com outros ladrões. E qual deles você prefere ter como amigo? Um homem de virtude. Tenho de concordar. Agora, já chega de perguntas. Vão procurar seus pais. Sua iluminada alteza, sem dúvida, já chegou à arena do torneio para assistir aos combates. Se nos apressarmos, haverá tempo para falar com ela antes do início do espetáculo. Mostre o caminho. Quem vai lutar? Gladiadores nilfgaardianos? Quase, mas não é bem isso. Como verá em breve. Alguém vai lutar com o Shaelmar? Só com os sinos na cauda para confundi-lo, deixar ele lento? E qual seria o problema? O monstro é um presente do imperador agora. Não deviam atormentar o bicho. Você gostaria de ser jogado numa arena com olhos vendados e com sinos balançando na sua bunda? Um bruxo com pena de um monstro? Mato monstros que ameaçam humanos. Você quer humilhar um para entreter uma multidão. Nenhum cavaleiro terá glória com isso. Quem vai lutar contra o monstro? Guion, já o conhece. É. Me disse que prometeu à dona do coração dele um troféu de monstro. Um grande amor exige grandes sacrifícios. Vamos. Eu dedico minha iminente vitória à doce donzela Vivienne. Começou. Agora só depois que a luta terminar. Vamos esperar. Sentimento.
que ajudar ele. Tem que ficar quieto. Só sabe onde estamos quando nos ouve. Infeliz, pobre cavaleiro! O monstro ergueu seu corpo imundo! Voltou um bonito e o derrubou da quase destruído. Depois veio então o bruxo e um poderoso salto, intervindo e confrontando o monstro. Ah!
nossos... Mestre Geralt, faça o que deve. Termine o ato. O monstro não é uma ameaça. Não é preciso matá-lo. Um vencedor tem o direito de mostrar misericórdia. Vida longa, Geralt, o piedoso! Lanceiros, cuidem do monstro! Me perdoe. Não sou tão ligeiro como nos tempos de jovem. Você lutou bravamente. Obrigado pela ajuda. Guiam? O rapaz ficou bem perto de morrer. Estou... bem. Não estou ferido. Vivienne? Sorria como um herói e mantém o silêncio. Seus ferimentos são óbvios. Ela se aproxima. Geralt, temos que conversar. Vivienne... Vocês conversarão depois, na tenda hospitalar. Geralt, magnífico, estupendo. Vossa Excelência. Sabíamos que convocá-lo seria uma bela ideia. Encantamo-nos, emocionamo-nos com tua presença aqui. Estou realmente... honrado. Cuide do nosso jovem herói, sem demora. Pois temos de partir com Geralt. Precisamos conversar. Estamos há muito aguardando tua chegada. Quase perdemos a esperança. E de repente surges tu, tão espetacular. Vossa Excelência, meu contrato. Gostaria de discuti-lo. Naturalmente, mas não aqui. Precisaremos de Damien. Ele liderou a investigação antes da tua chegada. Mas onde ele estaria? Vem, temos de o encontrar. Diga-nos, vieste sozinho ou na companhia do Visconde Julian? Deseja ver Dandelion, Excelência? Sim, digo, não! Ah, sim! Mas só para dizer que estamos arrependidos. Sim, deveras arrependidos por anular a merecida sentença de morte dele. Se pudéssemos voltar no tempo, garantiríamos que ele apodrecesse preso em uma torre. Não! Que fosse quebrado na roda, depois enforcado e esquartejado. Ah, eis o homem a quem daríamos tais tarefas. Damien de la Tour, capitão da minha guarda pessoal. Vossa Excelência, bruxo. Saudações. Me desculpem ter que contar, mas os guardas que cuidavam do corpo da última vítima... Já estou sabendo. A criatura na adega de Corvo Bianco. Foi a fera? Não. Uma lâmia. Um tipo de vampiro. Não a fera, mas tem ligação com ela. E como sabe disso? Pela análise meticulosa das evidências. Tanto na margem do rio como em Corvo Bianco. Está insinuando que a investigação até agora tem sido desleixada? Geralt não insinua nada de tal natureza. Temos de ouvi-lo atentamente. Examinei o corpo da última vítima da fera. Posso ter encontrado algo, mas preciso analisar. Um lugar silencioso. É o que mais preciso agora.
E talvez a ajuda de um alquimista ou de um mago. Também quero ouvir tudo o que sabem das outras vítimas. Imagino que Sir Delatour é o homem para isso. Primeiro, me chame de Damian, por favor. Segundo, deve saber que fui contra sua convocação. Ouvi histórias. Você traz problemas, ou até agora sempre trouxe. E já temos problemas o bastante. Mas somos capazes de derrotar a fera sozinhos, sem a ajuda de um forasteiro. Damian, já resolvemos a questão do contrato com o bruxo há algum tempo, definitivamente. Mas já que mencionaste, falaremos do pagamento de Geralt. As lendas são verdade? Bruxos sempre pedem aquilo que tens em casa, mas não imaginas? Não exatamente, Excelência. A lei da surpresa é algo que invocamos às vezes, mas raramente. O normal é pedir ouro. Decepcionante. Esta lei soa um tanto romântica. Por outro lado, regressando ao palácio, provavelmente encontraríamos reclamantes impacientes ou amostras de tecidos para um vestido. Não servem de recompensa. Creio que não terás muito uso para quaisquer surpresas que venhamos a encontrar. Portanto, decidimos que receberás a escritura para um vinhedo, Corvo Bianco, e um montante em dinheiro. Sem dúvida será adequado. A escritura do vinhedo será concedida de imediato. Certamente precisarás de alojamento. O dinheiro, porém, será teu após teres assassinado a fera. Gesto amável e generoso, Excelência. Mas, Corvo Bianco não é o necrotério temporário do Ducado? Pois é mesmo? Mais imperícias da chancelaria, ao que parece. Só de tirar o olho por um instante. Mas os ares de um necrotério devem ser um problema mínimo para um bruxo. Além do mais, nada requinta a reputação de um vinho como uma lenda sombria. Obrigado, Vossa Excelência. Eu aceito o contrato, claro. Como já disse, preciso de certas informações. Como começou? Quem foi a primeira vítima? Crespi foi o primeiro a morrer. Ele tinha fama por suas muitas vitórias em torneios. Depois envelheceu, pendurou a espada e passou a fabricar vinho. Crespi não era amado pelos comerciantes de vinhos. Ele era inescrupuloso nos negócios e pode ter trapaceado muitas vezes. Ele pediu dispensa de todas as cerimônias da corte. Não concordamos, não podíamos. Depois de se aceitar o juramento de cavaleiro, você é um até morrer. Como ele morreu? Onde acharam o corpo? Um tanto incomum a circunstância. Ele estava em um banquete quando um dos presentes percebeu seu sumiço. Os vigias da cidade o acharam uma hora depois, de joelhos e mãos no chão, junto ao pelourinho da cidade, com a espada pendurada no pescoço. Ele morreu com ferimentos causados por garras, não uma arma. Golpes de grande força. Morte rápida, mas o corpo estava de joelhos. Quer dizer que alguém o posou. É o que parece. O segundo assassinato. Me diga o que sabe. Há certos cantos na cidade. Ninguém razoável se aventura por lá quando anoitece. O cadáver de Ramon do Lac foi achado em um desses lugares. Com a primeira morte, o terror agarrou a cidade. Os cidadãos, temerosos, se limitaram a áreas seguras. Notícias da segunda vítima chegaram até nós de um grupo de batedores de carteiras. Criminosos temem a fera. Diz muito, de certo modo. Entendo que excluiu a possibilidade de Ramon ter morrido pela mão desses bandidos. Acha que sou um amador? Não foram mãos, mas garras que mataram Ramon do Lac. Ferimento profundo, definido. O corpo dele foi achado na sarjeta, vestindo camisola e uma touca. Um travesseiro debaixo da cabeça e um aquecedor de cama no lugar da espada. Ramon do Lac, um cavaleiro que há uns 12 anos foi conselheiro do nosso pai, o Duque. Alguém se esforçou muito para fazê-lo parecer ridículo. Talvez vingança seja a motivação? Não está fora de cogitação. Dulac tinha acordos escusos com o submundo do crime, mas ninguém nunca apresentou provas concretas de seus delitos. Bom,
As duas primeiras vítimas foram cavaleiros. Não mais nos melhores dias. O mesmo pode-se dizer da terceira. Sir Delacroix muito dizia que cavaleiros têm novos desafios nos tempos modernos e que o empreendedorismo era a sexta virtude da cavalaria. Fez uma verdadeira fortuna no comércio de grãos. Palmeirim até o apelidou de Sir de la Sovina. Achei uma bolsa de moedas no corpo dele. Tinha florins de várias épocas, de origem de diversas províncias do Império. Delacroix amava o dinheiro, sim, mas não tinha paciência para numismática. Muitas semelhanças entre as vítimas. Todos os corpos foram achados em lugares estranhos, em circunstâncias extraordinárias. Parece que o assassino, seja quem ou o que é, tem uma mensagem a transmitir. Eram homens honrados. Estamos horrorizados pelo desprezo e desrespeito com que foram tratados. Eram cavaleiros de Toussaint, raios! Talvez seja a questão. Pelo que diz, nenhum era um modelo de virtude. Já considerou que a fera quer chamar a atenção para isso? Todos os assassinados eram cavaleiros que juraram lealdade às cinco virtudes da cavalaria. Mesmo se... Cavaleiros de Toussaint juram lealdade a quais virtudes exatamente? Honra, sabedoria, generosidade, bravura e compaixão. As cinco virtudes. Por que são tão importantes? Uma pergunta estranha. Vossa Excelência me perdoe. Sou um forasteiro tentando entender os costumes de outra terra. Estás perdoado. Reza a lenda que as virtudes que cultivamos nos foram concedidas pela Dama do Lago. Como viemos a adotá-las, ninguém se lembra. Em Toussaint acreditamos que homens nascidos da plebe devem ser obedientes e de coração simples. Esperamos muito mais, porém, de cavaleiros. São soldados e cortesões, lordes e servos. Portanto, necessitamos de uma moral clara. Quando recebe seu título, um cavaleiro jura demonstrar no decorrer da vida honra, sabedoria, generosidade, bravura e compaixão. A fera parece estar mostrando, denunciando a decadência moral. As vítimas foram todas humilhadas. Podem ter sido assassinadas para destacar a falta de uma virtude específica. Honra comprometida pelo pelourinho. Sabedoria pelo ridículo. Generosidade pela bolsa de moedas na garganta. Parece encaixar-se, mas não perfeitamente. Não podemos desprezar a teoria se está na boca de todos na cidade. Se nosso raciocínio estiver certo, o próximo assassinato será igualmente chamativo. E denunciará a falta da quarta virtude, bravura. Também deverá ser outro cavaleiro de idade. Vamos pensar. No momento, todos os cavaleiros estão na arena do torneio ou nos jardins do palácio. Nossa caça à lebre anual começará lá em breve. Já soube da tradição? Milton falou a respeito. Parecia empolgado para ostentar um traje de coelho. Não sei bem porquê. Espere. Circunstâncias estranhas, um cavaleiro de idade avançada, a notória covardia dos coelhos. Pode ser simples assim? Milton de Perrin é a próxima vítima? Milton também conhecia Delacroix. Me disse isso lá no Rio. Damien, deixar despercebido algo tão óbvio. De Perrin, Crespi, Delacroix e Dulac formaram um time de cavaleiros. Isso foi há anos, mas... Eles eram um time? Eram amigos próximos, unidos. Ganharam a confiança do nosso pai, o Duque. Muitas vezes o vimos dirigindo-se a eles com assuntos delicados. Depois seguiram caminhos distintos. Improvável que seja uma coincidência. A fera deve saber disso. É uma pista. Excelência, precisamos achar Milton. Imediatamente. Um tanto problemático. Veja, os jogos no jardim em breve começarão e ele estará vestido de lebre, se escondendo em algum lugar, aguardando até que algum cortesão ébrio o encontre. O esconderijo da lebre é guardado a 7 chaves. Temos de cancelar o jogo agora. Primeiramente, temos de ficar calmos. Damien, ordene uma busca nos jardins, imediata e discretamente.
De modo algum podemos interromper as festividades. O pânico só fará a fera atacar antes. E tu, bruxo, vem comigo. Meus jardins, meu cavaleiro, eu verei isso de perto. Um assassinato está fora de cogitação. Não permitirei, não no meu palácio. Cavalos! Tragam-nos cavalos! Vossa Majestade! Oh. Diabos! Ora, eu vou! Vossa Alteza, eu... Cuidado para não me julgar. Avante! Ei! É seda! Tome cuidado! Dá-me! Vossa Excelência parece à vontade na sala. Peixe dourado e um ovo de fênix. Com isso em mãos, podem deduzir onde a lebre Milton se esconde. Então temos de achar essas coisas também? Não temos escolha. Mas o tempo é precioso, então teremos de quebrar as regras. Pensando melhor... Por aqui. Levar até onde a caçada se passa. E vamos nos separar. Você pegará o chifre de unicórnio e o peixe dourado. Enquanto eu me apodero do ovo da fênix, será mais rápido. Peixe dourado. Preciso de uma vara ou de uma rede. Por favor, Jim. Não é um peixe real. Olha ali na direção d'água. Vê as luzes? Os caçadores estão tentando fisgar o peixe a partir dos barcos. Tu só precisas mergulhar e achá-lo. Unicórnio. Como eu pego? Ele é terrivelmente irrequieto, sim. Mas sei que ganharás a confiança dele. Ele corre por ali. Veja. O peixe dourado e o chifre contêm coisas ou pistas que nos ajudarão a achar ele. Quando tiveres o peixe e o chifre, encontre-me entre os outros caçadores do ovo da fênix. Compreendido? Então vamos. Um monstro como ele, provavelmente. Amor e vinho.
Dizem que o tintureiro do porto tem tantas cores novas fantásticas. Então temos que procurar perto d'água. Não tem campo algum aqui para se esconder. Essas são nossas ordens. Estão gostando do jogo, senhorio do Ora, se não é o Lorde Calçador. Talvez uma maçã dê certo, ou alguns doces. Não estaríamos nesse dilema, querida irmã, se você ainda fosse virgem. Você quer mesmo ter essa conversa de novo? Aqui e agora? Quietos, ou assustarão o bicho. Tentaremos os doces. Ei, pessoal, terei que arruinar sua diversão. Perdão. Quem é esse? Isso não é bem justo. Flagrante, trapaça. É o que é. Senhores, temos que ensinar espírito esportivo a esse patife. Escute, não quebrei nenhuma regra. Verdade. Ele ganhou sem roubar. Tivemos azar. Foi só isso. Temos que tentar a próxima pista. O jardim é enorme. Me sairia melhor a cavalo. Comportamento totalmente impróprio. Um colapso completo. Nossa, como a minha cabeça está girando desde ontem. Deve ser fácil ver o peixe dourado debaixo d'água. Que diabos! Por acaso... Espere, pare. É importante. Rei Cormorão, senhor, aceite esta oferenda. Suplicamos pelo seu olhar piedoso e a revelação dos seus segredos. Enquanto a lua um caminho celeste traça, na minha terra aguardo um momento de graça. Em que uma alma de bom ou mau ofício traz-me um belo sacrifício. Uma chave. Ora, seu canalhesco vil! Ele arruinou o jogo! Vergonhoso!
Nunca achei que viveria para ver isso. A luz é certamente inútil. Não é possível que ela veja algo. O que exatamente é aqui? Um trabalho abstrato, senhores. Inacreditável. Olhem para o destemido Zanfano de Bell Haven. Por favor, Vossa Excelência. Não haverá favor. Estamos agindo por extrema necessidade. Tudo será explicado depois. Mas é contra as regras? Eu sou as regras. Gerald, finalmente! Peguei uma chave e uma pista. E eu outra. Mostre-me a tua. Quem escreveu essa bobagem? Começo com o que és tu junto de tudo e termino a quarta nota, já sem nenhum som agudo. Charada muito enigmática. Não faço ideia do que diz. Então permaneça quieto e me deixe pensar. Vejam, se pegarmos o és tu e juntarmos tudo como diz, teremos és tu. Depois a quarta nota, fá. Mas então tirando os sinais agudos... Ora, pois temos estufa. Bem inteligente. E a mim parece correto. Há muitas estufas no jardim. Mas só uma tem uma porta com fechadura. E a chave se parece muito com a que achamos. É estufa. Vamos. Espere aqui. Estou aqui. Isso pertence a você, talvez? Pertencia, mas pode ficar. Tenho uma nova. Eu não o conheço. Nunca lhe fiz mal algum. E não obstante, você assassinou uma lâmia que me era cara. E agora me segue. Por quê? Você matou no mínimo 4 pessoas inocentes. E você? Quantos inocentes você cortou ao meio? Eu não mato inocentes. Já assassinos, pode ter certeza. Falta pouco. Resta somente mais um. E você, caso resolva ficar no meu caminho. E quando terminar, pretende partir?
matar em outro lugar? Não. Pretendo viver. Feliz para sempre. Não vou deixar você matar Rafa. Sei que está em apuros. Posso ajudá-lo? Eu me viro sozinho. Não. Ele é meu amigo. Sim, Geralt. Sou eu. Regis, eu... Você tá bem? Está tudo em ordem. Feridas como essa se curam em questão de minutos em vampiros. Mas não nos vemos há eras, meu amigo. Digo em termos humanos, claro. Como isso é possível? A última vez que o vi... Eu me tornei um mero borrão borbulhante e amorfo, fundido de maneira espetacular a uma coluna de certo castelo. Estou em melhor forma, como pode ver. Não em plena forma, claro, mas caso fosse humano, estaria no patamar de um semideus, me atrevo a dizer. Sinto muito. O que aconteceu foi culpa minha. Não tive a chance de me desculpar. Não precisa, Geralt. Águas passadas. Não precisava ter ido contigo naquela expedição. Ninguém me forçou. Regeneração incrível. Como conseguiu? Eu tive ajuda da pessoa que está caçando. Dele? Como? E o que você andou fazendo por todos esses anos? Essa não é a hora nem o local para tais histórias. Suspeito que teremos a chance de conversar com mais calma e tempo em outra hora. Mas agora, precisamos lidar com o motivo que nos trouxe até aqui. O assassino em série local para obedecer você. Talvez você pudesse fazer ele mudar de ideia, convencer a parar de matar. Por que acha que eu vim? Não será fácil, pois Detlaff é teimoso. Mas você também deve lembrar que não costumo desistir de imediato. Então esse é o nome dele. Ele é seu amigo? Pode-se dizer que sim, embora Detlaff seja, como diriam os humanos, mais bestial do que eu. Mas não se preocupe, estou trabalhando nele. Pelo jeito, não anda fazendo um trabalho muito bom. Ele já matou um cavaleiro desde que cheguei aqui, e mais três antes disso. Tenho certeza que por boas razões. Tente entender, Detlaff não é um rufião decadente qualquer que mata por esporte, para matar a sede ou para acabar com o tédio. Então, na sua opinião, quais são as razões dele? É precisamente o que pretendo descobrir. Em seguida, irei convencê-lo sobre o erro de suas escolhas. Você dá muita confiança ao sujeito. Embora pareça o contrário, vocês dois são bastante semelhantes. Ambos têm um coração nobre, mesmo que ainda executem atos censuráveis, quando forçados pelas circunstâncias, é claro. Lembra-se do ano de 964? Isso foi há três séculos. Um medo cego assolava Rivia, Lyria e Spala. Mulheres e crianças estavam morrendo. Seus corpos, mutilados e desmembrados, se espalhavam pelos campos. O Bruto de Lyria. Já li sobre ele. Devorou quase 200 e depois foi abatido por um mero caçador. Supostamente armado com uma adaga abençoada por um profeta. Ele foi abatido por Detlaff, que por sua vez encontrou o caçador adormecido em um arbusto próximo às suas armadilhas e largou o cadáver do monstro a seus pés. E assim nasceu uma lenda.
Vampiros raramente ajudam humanos. Ele deve ter seus próprios interesses para caçar a fera. Engana-se. Ele matou somente por uma razão. O monstro havia matado um rapaz que certa vez ofereceu a Detlaf uma maçã sem esperar nada em troca. Terrivelmente nobre dele. Você não tem um monopólio sobre altruísmo, meu amigo. Vilgefortz derreteu meu corpo. Detlaf encontrou o que restava dele. Segundo nosso códice, ele tinha duas opções. Me largar onde estava ou cuidar de mim, tratar dos meus restos. Ele escolheu a segunda opção, regenerando-me com o sacrifício de seu próprio sangue. Você sabe o que isso significa para um vampiro? Sabe a gravidade desta ação? Provavelmente significa o mesmo que para um humano. Você deve a ele sua vida. Muito mais que isso. O ato em si nos tornou irmãos de sangue. Uma ligação tão intensa que humanos nem sequer conseguem imaginar. Por isso sei que algo muito estranho está acontecendo. Você sempre teve um senso de empatia exagerado. Cada vampiro tem um talento único que eles aprimoram com o passar dos séculos. Por causa deles, somos muito difíceis de sermos classificados com precisão. A carta na manga de Detlaf é o seu instinto de rebanho, sua propensão tribal. Na verdade, ele prefere a companhia de vampiros inferiores e evita humanos. Se está vagando entre vocês, matando sem discrição, só pode indicar que algo o irritou imensamente. Algo específico que possa ter deixado ele desse jeito? Alguma explicação? Como posso colocar? Detlaf não entende humanos, suas palavras, suas regras, suas convenções. De certa maneira, ele é ingênuo. Ele não compreende vossos jogos. Não sabe o que é mentir ou enganar. Sugerindo que ele seja mal ajustado e estaria descarregando a raiva? O que estou querendo dizer é que essa inconformidade pode gerar conflitos. Mas seria este o caso? Não sei, mas desejo descobrir. Preciso encontrá-lo antes que algo aborreça ainda mais e que toda Beclair seja inundada de sangue. Bem, então compartilhamos da mesma causa, como nos velhos tempos. Não inteiramente. Quer dizer, quando eu encontrar ele, você sabe. Sei que você possui um contrato pela cabeça dele. Mesmo assim, a sua tarefa é dar um fim à matança da fera. E não necessariamente matar a fera, estou certo? Nesses termos, claro. Vamos encontrá-lo. Até lá, espero te convencer de que Detlaf não é um monstro. Tudo bem, pode sossegar. Mas por enquanto, todas as evidências estão contra ele. Ouviu isso? O pelotão. Os cavaleiros devem ter me rastreado até aqui. Preferiria que não me encontrassem aqui. Tem um alojamento improvisado no cemitério de Merlachês. Nos encontramos lá. Até mais. Bruxo, viemos o mais depressa possível. Mesmo assim, acredito que chegamos atrasados. Pois diga, onde está a fera? Ainda estou investigando. Estava prestes a inspecionar este local. Retire seus homens antes que eles pisoteiem toda a evidência. Senhores, precisamos deixar o bruxo fazer seu trabalho. A morte de Milton não deve ficar impune.